Ora, boas pessoal, sejam então muito bem-vindos a mais aqui um gameplay aqui do canal. Hoje temos aqui o Crysis 2. Vamos lá meter isto um pouco mais claro, com um gajo no escuro, já sabes como é que é. É a loucura. Ora, create account. Eu vou se calhar tipo passar aqui o registro à frente, que é para vocês não estarem a perder tempo a verem o registro e já voltamos. Até já! Ora bem, após registarmos, aparece-nos este menu. Welcome, sejam bem-vindos. Cá está, resumo. Game, campanha, multiplayer, profile. Cá está, ali. O profile, velhote. Extras, mods. No customs, ok, não temos nada. Options. Temos aqui sons, gráficos, etc e tal, os controls. Vamos ignorar isto um pouco e vamos já aqui na loucura. Vamos fazer um novo jogo de campanha. Vamos a recruta, porque sinceramente nunca joguei este jogo. Sei que é um first person shooter. Ui. O que é que se passa aqui? Thanks, guys. And that's not all we're following. Here's Dan at the help desk. Three more employees at their Times Square headquarters have been diagnosed with. Vírus alienígena? Have denied reports of a biochemical leak at their Midtown research unit. Okay. And company Hargreave Rash were unavailable for contact. So far, there are 127 laboratory confirmed cases, but. Due to the speed of infection, all transport routes have now been severed as cell attack. Gasoline threatens to break the dreaded 200 dump. We need to reinstall the trust in our law enforcement agencies. Where is our leader? Okay. Após esta bela intro, basicamente estamos a ver que isto é um jogo que foi soltado um vírus, pelos vistos, na América. E vamos lá ver então o que é que se passará daqui para a frente. Porque cheira-me que vai haver muita ação. Vamos ver mais este full motion. Roger that. Confirming point south one. Swordfish 3. Can you describe any visible activity at your location? What is it? 23 de agosto, tem mudado anos, pá. Brutal. Feito a pensar em mim. Estamos aqui num submarino. USS Nautilus. So what's the word? Sit till we get orders to deploy. Kill us some bad guys. Okay. There's no bad guys up there, Folsom. Keep telling you, this is strictly humanitarian crisis. Ebola or some shit. Tell him, Alcatraz. Alcatraz, you talking much this morning. Okay. Contrary to popular belief, people. Pelos vistos somos um tropa. I'm good for your help. Right out. Just nod your head. É isso. I know you're alive. Okay. There you go. Estás a ver? Pronto. Estou vivo, claro que estou vivo. Anyway, cuida a morte. It's bullshit. You don't call Force Recon for an EMAT evac. They're bad guys up there. I swear. I feel it. Get the hell off. Listen up, Marines. Time to go get this Dr. Gould.
Get your asses forward. Get scuba gear on. 10 minutes. Weapons prep. Ok. Os bichos vai começar já a ação. Isto, eles não perdem tempo. Ok. Ora, este puto caramelo está-me a dizer que ouviu dizer que é uma invasão alienígena. Vamos correr atrás deles. Temos de ir. Temos de sair aqui então. Uou! Ixi! Do submarino. Uou! Calma! Bora lá! Estou a ir, lá, calma! Acho que ajuda aí! Eu dou-te uma ajudinha, chaval! Ora! Ai! Está pesado! Ora, está aberta. Putz. Está a mergulhar. Ah, vamos todos. Ui, está feio baixa água. Vamos nadar agora. Olha, já foi. Espetáculo. Estou a curtir. É um FPS muito interessante até agora. Vou achar interessante. Ok, vamos chegar então à superfície. Houve aqui uns caramelos que não sobreviveram. Azarito, não fui eu, estou vivo, o que interessa. Uou! Ok. Tuna! Temos a tuna d'água. Ok. Just don't touch him. Vá. Hey! Pessoal, looks like Lady Liberty took some heavy fire! Ixi, este da Liberdade já foi com os porcos, pá. Yeah. Está tudo destruído, meu. Oh. Hey! Uou. O que é que se passa aqui? A tremer o chão, o quê? Uou! O que é que se passa? Ixi. Acho que estou a ser puxado. Uou! Ixi, está ali uma nave. Acho que estou os alienígenas. Ixi. Eu acho que começo já aqui com os porcos. Acho que me afoguei. Não? Não me afoguei foi por pouco. Já ouvi esses tiros. O que é isto, pá? Estou Rambo ou o quê? Oh, quem é este gajo? Quem é este caramelo, man? Isto não é o Rambo, isto era mais o Robocop? É o Robocop? Ajuda-me aí, pirata. Alcatraz? That's your name? Alcatraz. Ok, isto é o Alcatraz. It'll be on you now, son. É isso aí. Isto foi mesmo para começar, cá está. Electronic Arts. Só podia. Aquela empresa que não nos deixa ficar nada mal. E vamos começar aqui com um fatinho todo de pipi, hein? Cá está o cenário do Crysis. Muito nice. Bruto. Brutalíssimo! Vamos lá ver se temos ação agora aqui na loucura. Ui! Ixi! São humanos, ok, está-se bem. Um tanque. Isto!
espetáculo, meu. Então, mas este gajo quer me matar ou quê? Está parvo? Uau! O que é isto, meu? Tumba, já fostes. Hasta la vista, baby. Aí, eu já nem percebo nada, mas isto nós andamos a matar humanos? Solta, meu Ixi. Começa a vir a ação, mas isto ainda é só a intro para o game. E agora estamos invisíveis. Oh, este já foi. O copo não nos deixa em paz. Oh, amorteceu a queda. É o que é preciso. E agora temos um grande canhão na mão. Olha o tanque. Alta foto. Uma bala. O que acontece? Ei, é só uma prova de bala. Ai, é isto que eu gosto. Olha, isto já foi. Ui. Tu queres ver? Ah, pronto. O que é isto? Ui, temos força pelos vistos. Ah, agora sim, alta canhão. Mesmo acha Schwarzenegger, hein? Delícia. Pumba, helicóptero. Ah, pois é, bebê. Crysis 2. Ninguém brinca comigo. Aí está. Vamos então começar a ação. Ok. Segunda chance. Ok. Estamos com este fatinho mesmo pipi. Aí aparecemos o Iron Man, man. Está muito louco. Era fi. Ih, tens uma arma já aqui. Olha, aquilo já era. Não vou pisar as baratas, mas vou apanhar aqui esta armazinha. Nice! Flashbacks? Ah, flashbacks não. This is all I can do. It's all I can do for any of us. You're my last shot here. Gould's last chance. Okay. Last chance for all of us. I'm used up. I'm a dead man walking. I'm contaminated. But you. You can finish this thing. You have to. You have to. Ui. Canudo, mete a cabeça outra vez, que isto foi para caraças. Welcome to the future, son. Olha, basicamente o gajo nos o fato dele. To the war. Oh yeah. One last wish. It won't let me go that easily. Symbiosis. Gotta break the link. Ah, mas simbiose. I gave you the suit. Gave you my life. Promise me. Fine, Gould. It's all I can do now. You are all I can do. They used to call me Prophet. Remember me. Uba. Ok. O gajo foi com os porcos. Muito nice. Questão de jogabilidade parece-me ser muito interessante. Temos melee? Temos, sim senhora. Está fixe, está fluido. Está rápido. Bacano. Já, está nice. As moscas todas ali. Está muito interessante. Ui, você dá para baixar? Onde é que se abaixa? É o C. Não gosto muito daquela coisa para me baixar. F para apanhar. Para apanhar o quê, man? F to grab. Grab o quê? Queres que... Que nice. Gostei. Aqui um saco também. Vai que os porcos estão lá para cima.
Agarrar o computador. This is Dr. Akira Roy, E9 Crisis Team 1. Ah, não. We're at fifth day now, and we still made virtually no progress in halting the spread of infection. Aí, eu aumentei do que os quarks. É isto. Uma ventoinha, dá para agarrar? Ih, agarrei a ventoinha, velhote! Ui! Vai fazer um ventinho! Ah, o ventinho! Prophet, oh. Eis, pá? Offline? Prophet. Ok, temos de encontrar o gol. Isto? Algo aqui fez? Isto? Ui, podemos nos lavar, é tão bom! É aqui tão fixe! Decon shower, ok. Ora, hold space to jump. Uau, dá grandes pulos, hein? Prophet, listen to me. Então. I don't know if you can hear this, but they're coming for you. Quem esperou? You have to find those marines. Ok, temos de encontrar então os marines. Cá está. Eu acho que eles têm os porcos. Ora, F to open door. Arco Sésamo. Eu acho que nem temos balas. Exatamente, nós não temos balas. É só mesmo uma arma e já vai cheio da sorte. Ora, B2 Open Visor ou visor ou whatever. Olha, aquilo que eu queria era mesmo aquilo que estava mesmo à espera. Bem, vamos ter que meter os caramelos e apanhá-los recargas. Ora. Okay. Parece-me bem. Tu. Nada. Aqui. Não era assim. Que espetáculo. Onde é que eles estão? Então. Maluco. Ok. Note to self. Não posso dar pulos assim, senão vou com os porcos. Vamos novamente abrir aqui a portinha, partir aqui isto tudo. Opa, isto, somos brutos como caraças. Ok. Ok. Então quantos? Quantos é que eles são? Tens este, tens este. Ok, está mais que visto. Já fazer aqui um F. Apanhar balas para a gente. Reload. Vamos matar estes gajos. Parece-me bem. Eu matava-os. Ui, estão ali, aos vi. Se calhar vamos chegar mais próximo, não? O que acham? Só naquela. Olha. Ora, um foi. Segundo foi. Foi sim, senhora. Estás marines, mas foste que esportes, velhote. E vou-te roubar esta arma, que sabes como é que é. Vai ter que ser. Agora sim, vou meter em pé. Tu, o que tens aqui para mim? Nada? Está-se bem. Estamos com uma metralha. Ora. 12 metros. 12 metros, nada, meu.
20 e tal metros. Nem sei se é o objetivo, mas vamos seguir para bingo. Cá está, objetivo primário. O que é que se passa para aqui? Agora é para ativar o cloak. E agora sou invisível. Porra. Já fostes tu. Nem sabes onde é que ela vai, opa! A nata! Limpeza total, pá! Pá, é um jogo muito interessante. Prophet, listen! I'm outside the evac center. You have to get here. I don't know how long I can hold out. Ora, então, estamos no caminho correto, penso eu. Pá, pá, aqui não parece que seja. Oi, trepa, isso, e agora, ali um jeep, será que é fixe? Uou, calma, vem calma, ui, foi, o outro está onde? Ixi, nem o vejo, pá. Sai daqui! Reload it. Foste. Sai da mata, chaval. Vamos, Phoenix. Ora, F to grab. Já foste. Toma. Já foi. Já foi, melhor. Já para entrar? Dá-se, senhora. Eia, que espetáculo. Oh. Agora é que é loucura. Uou. Eia, com canudo. E a condição do que... Olha, já postes, já atropelei. Ui, calma. É, pá, então isto não abre. Ah, então. Ah, então, Android. Ui, já estava critical. Ai, já fui com os porcos. Isto está ali embaixo. Eu estou a ser atingido com o dedo. Oh, está aqui outro. Bem pessoal, isto está a ser um do canudo, man. Tu, F to use. Já abrias? Ui. Então, esta porta não abre? Ah, com canudo, pá. Bem pessoal, eu acho que vamos ficar por aqui. Crysis 2 é isto. É loucura. Um bom FPS. Espero que tenham gostado do vídeo. E não se esqueçam de dar o like e favorito. Para quem não subscreveu o canal, subscreva. Partilhem este e outros vídeos nas vossas redes sociais com os vossos amigos. Procurem-me também no Facebook, Twitter, Tumblr, etc. Estou com quase todas. É só procurarem que eu estou lá, pessoal. Procurem CC Kobe. Podem conversar comigo. Tenho todo o prazer em conversar com vocês. E não se esqueçam, durante a semana, vídeos aqui no canal às 8 da noite, fim de semana às 15, 3 da tarde. E daqui é tudo, já sabem. CC Gobi, over and out, fui!